E termina amanhã a segunda edição da Operação Amazônia Azul. Coordenada pela Marinha Brasileira, a operação fiscaliza mares, rios e lagos de todo o país. 50 navios e 200 embarcações menores participam da operação. Em Brasília, a operação foi realizada no Lago Paranoá. O Distrito Federal, junto com o Estado de Goiás, tem a quarta maior frota de embarcações do Brasil. Nesse momento, a equipe da Marinha acaba de avistar uma lancha e vai interceptar a embarcação para verificar se o piloto está com toda a documentação em dia. Niquelândia, Inhumas, aqui Goiânia, embarcação pela proa, solicito realizar abordagem. Câmbio. Os jet skis fazem a primeira abordagem à lancha, que é conduzida à embarcação da Marinha. Marinha do Brasil, trabalhando para a sua segurança. O senhor, por favor, pode me apresentar o documento da embarcação e habilitação do senhor? O piloto do barco também faz o teste do bafômetro para verificar se não está sob o efeito de alguma bebida alcoólica. Está apto a conduzir a embarcação. Tudo em ordem, o piloto explica que já tem alguns anos de experiência e aprova a operação. E conta que já viu muita gente navegando de forma irregular. Rapaz, eu acho muito bom, velho, pra nós aqui. Tipo assim, a nossa segurança no lago, né, velho? Porque do jeito que tá. Às vezes quando acontece umas coisas aí que desce assim no lago também. E aí tem que. Pra sua própria segurança, né? É, pra nossa própria segurança. O comandante Adriano explica que a ação se repete em todo o Brasil, mas que o tipo de fiscalização varia de acordo com a região onde está sendo realizada. Os distritos navais interiores, né, têm as suas características. Por exemplo, os que estão na fronteira, que tem rios também, estão fazendo a mesma coisa do que aqui, fiscalizando a segurança da navegação nos rios das fronteiras. E nós aqui no interior também. A diferença é a característica dessa navegação. Toda a operação é coordenada nesse centro de comando. Aqui todas as regiões do país ficam conectadas e compartilham as informações. Toda a Marinha do Brasil, com a sua força, com seus meios navais e meios das capitanias também, exercendo a fiscalização das nossas águas, do nosso litoral e águas interiores também, tentando conscientizar a população e tentando ver se encontramos algum ilícito nas nossas águas.